A gente fala sobre o aeroporto, sobre passageiros, porque o aeroporto de Três Lagoas tem apresentado queda no número de embarques nos últimos meses. A estrutura e a oferta de voos foram apontados como as principais razões para este fator. A reportagem é do Emerson Witt. Sueli mora em Três Lagoas e, quando pode, opta por viajar de avião para visitar os filhos em outros estados. Ela viaja com uma certa frequência, mas notou uma redução neste ritmo no ano passado. Apesar da comodidade de conseguir pegar um voo onde vive, algumas situações acabam causando transtorno nas viagens. Os transtornos que ocorrem aqui são os seguintes. Às vezes, mesmo não estando chovendo, apenas com o tempo nublado, o que acontece? Como não existe aqui um instrumento, que eu não sei exatamente qual o nome técnico dele, o avião não pode nem decolar e nem pousar se o tempo não estiver completamente limpo. Então, nós já tivemos situações aqui que nós teríamos que sair de Três Lagoas para Natal, mas com mais de 30 pessoas nós estávamos, só que o avião não conseguiu pousar. Então, foi todo um transtorno, teve que fazer metade da viagem de ônibus, voltar, pegar um outro avião. Murilo também embarca regularmente no aeroporto municipal Plínio Alarcon. Ele conta que é mais fácil do que se deslocar a outros municípios mais próximos, mesmo que tenha maior oferta de voos. A gente só lamenta de ter menos voos, né? Já chegamos a ter 3 voos por dia, 2 da Azul e 1 na época da Passaredo. Hoje a gente só tem 1 da Azul. Acho que está faltando opções para a gente, talvez voos para Campo Grande, um voo para Ribeirão Preto, alguma coisa assim. Acho que seria muito bom. Uma pesquisa realizada pelo Ministério de Portos e Aeroportos revelou que o número de passageiros em aeroportos do Brasil aumentou 15% no ano passado em relação a 2022. Foram 112 milhões de passageiros pelo país, com maioria nos voos domésticos, representando 91 milhões, um salto de quase 12%. No entanto, segundo dados da administração do Aeroporto Municipal de Três Lagoas, o índice não reflete a realidade no município. A movimentação aqui no aeroporto de Três Lagoas vem apresentando sucessivas quedas. No ano de 2023, caiu em 1% em relação ao ano de 2022. Já no mês de janeiro de 2024, a movimentação caiu em 10% em relação ao mesmo período do ano passado. Por ano, o local recebe em torno de 23 mil passageiros. Em um ano, a frequência reduziu em mais de 200 embarques. Janeiro é um dos meses com menor movimentação e tem apresentado maior tendência de queda, com uma redução de 800 embarques. De acordo com a administração, o período de verão é marcado pelo remanejamento de aeronaves para cidades turísticas e Três Lagoas não está inclusa, o que provoca cancelamentos e falta de disponibilidade no único trecho ofertado. Na tentativa de atrair maior quantidade de passageiros, um quiosque de alimentos deve voltar dentro do aeroporto e a diretoria prevê instalação de ventilação no local. Também deve ser anunciada uma expansão no número de rotas, como prevê o diretor do aeroporto, Flávio Tomé. Olha, nós estamos vendo, tentando conversar com a Azul, com outras companhias, ver se a gente consegue trazer outras companhias aéreas para voar aqui no nosso aeroporto, né, para a gente ter uma frequência maior. Porque com um voo só, por dia, não acaba sendo assim, é difícil a gente trazer um empresário para investir aqui no aeroporto, colocar um quiosque de venda, alguma coisa por conta disso, porque ainda é pequeno, a gente teria que ter outros voos. Então nós estamos atrás das companhias, conversando com elas através do governo do estado, em parceria com o governo do estado, prefeitura, o prefeito Ângelo Guerreiro, junto com o governador, já estão correndo atrás para ver se consegue trazer outras companhias para o nosso aeroporto. Atualmente, o aeroporto é mais utilizado para fins corporativos. A maior parte dos usuários são empresários com negócios em Três Lagoas e outras regiões. A concorrência por voos comerciais, também chamados de voos domésticos, pode prejudicar o investimento neste setor no município. Uma coisa que atrapalha muito o nosso aeroporto aqui é a proximidade com Araçatuba, que lá eles têm outras companhias, outros voos, então as companhias às vezes não vêm para cá porque já tem Araçatuba. Não é o caso das outras cidades aqui do estado que são mais isoladas, mais distantes de outros locais que têm aeroporto próximo. Campo Grande não tem nenhuma cidade próxima que tem aeroporto, ela acaba concentrando também por ser capital. Já que nossa cidade, a gente como tem essa proximidade com o estado de São Paulo, com Araçatuba, com São José do Rio Preto, com Presidente Prudente, que são cidades maiores que nós e tem uma frequência maior de voos, acaba atrapalhando o nosso município.
A Azul Linhas Aéreas é a única companhia que presta serviços no aeroporto de Três Lagoas, com um único voo diário para Campinas, interior do estado de São Paulo. De lá, os passageiros podem fazer conexão com outras cidades, sendo as capitais Rio de Janeiro, Vitória e Belo Horizonte as mais buscadas pelos três lagoenses, de acordo com nota emitida pela companhia. O período entre julho e setembro é o de maior preferência para voos partindo do município.